Estamos começando mais um Por Trás do Jaleco. Eu, Nath Galgo, chefe, e a minha maravilhosa companheira apresentadora, Fabi, educadora física. Dá o seu oi, o seu parecer. Oi, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. É um prazer estar aqui com vocês mais uma vez. Essa é a animação que a gente quer de milhões. E hoje a gente vai entrevistar um casal mega interessante, mas antes de revelar quem é esse casal, eu quero muito agradecer aos nossos patrocinadores, American Foods e também a Brasil Training Fitness Fair. Bom, sejam muito bem-vindos, Ju, novamente, estou muito feliz com a tua presença aqui, né, da última vez que a gente te entrevistou, que foi muito legal. E dessa vez trazendo boa magia dela, o Bruno Pacheco. Tudo seja bem? muito bem-vindo. Obrigado, muito obrigada, Nath, pela presença de vocês. Bem-vindo. Quero muito que você se apresente. Começamos pelas damas? Eu acho, Ju. Só relembra. Faz tanto tempo assim, não, né? Não faz, é verdade. Atleta, wellness. Campeã. É. Maravilhosa. Sempre em busca. Sempre em busca, dá certo. Aquela eterna mãe, dedicação. Empresária. Aliás, muito mãe, filha, maravilhosa. Sou fã. É. Gente boa. E você, Bruno, conta. Bom, sou ator, DJ, produtor musical. Estudei educação física também, mas não exerci a função. E é isso. Fico aí me revezando entre as gigs, né, de final de semana, e o estúdio também trabalhando e as gravações. Muito bacana. Me diga, quanto tempo você já é ator? Olha, eu comecei a estudar teatro com 16 anos, aí eu fiz teatro amador no Rio de Janeiro e tal. Só que aí era um outro período, né? Questão familiar, questão de apoio e tudo. Enfim, acabei indo para educação física. Nessa época eu modelava, depois eu fui morar fora, fiz temporada em 23 países. E nesse meio tempo comecei a trabalhar com música, a parte da atuação acabou ficando um pouco de lado, até que em 2012 eu voltei a estudar, fui fazer um curso livre, e aí me deu aquela chamazinha que eu tinha quando eu era adolescente, e profissionalizou em 2015. Aí foi onde eu fiz o meu primeiro trabalho profissional como ator na TV, e eu venho trabalhando desde então, em cinema também, em streaming, teatro. Nossa, que legal! Porque você começou, mas talvez você tenha passado, pelo que você me contou um pouco da tua carreira, da tua jornada, enfim, que você começou lá atrás como atora e depois você ficou meio na dúvida, talvez, né? Se ia pra educação física, não sei. E aí, de repente, você voltou, você resgatou, você falou, não é isso que eu amo mesmo fazer. Foi isso ou não? Não, na verdade, assim, eu sempre quis ser, só que acho que o apoio familiar, ele é fundamental, né? Ah, sim. Quando você vai contra a validação dos seus pais, é complicado. E aí você, debaixo da asa deles, você não tem muito poder de decisão. Verdade. Aí a vida vai tomando rumos, né? Você vai tomando outros caminhos, começa a trabalhar com coisas que você também vai gostando. E foi ficando sempre aquela coisinha, aquela vontade que eu não conseguia exercer. Aí, quando foi 2012, aconteceu isso, por sorte. Desculpa, pode terminar não, de falar? Não, pode perguntar. Eu queria saber que seus pais tiveram um certo... Naquela época era mais difícil mesmo, tiveram um certo preconceito com artes cênicas. Mas e com a educação física? Não teve problema? Não ia ter problema? Ah, sim. Não era mil maravilhas, mas era melhor do que as artes cênicas, né? Era melhor do que as infelizmente artes existe esse preconceito, principalmente para quem está começando, a família, né? Uhum. O núcleo familiar não necessariamente apoia, porque eles acham que é algo de... É hobby. Exatamente. Que não é uma profissão de fato, que não é possível ganhar dinheiro dessa forma. Quando é que você vai fazer uma faculdade de verdade? Eu te entendo. Eu super te entendo, porque eu passei isso na minha própria família. Minha irmã passou por isso, minha irmã é formada também em artes cênicas, então eu sei muito bem como é que é. Boa, legal. E Ju, como que é isso? Porque assim, é um casal, e que casal, diga-se de passagem. Eu quero que vocês falem um pouquinho também, como começou como é que vocês, né, se encontraram? Como é que foi essa conexão? Porque são, assim, rumos bem opostos, né? Sim. Atleta, ator. Como que foi isso? Como é que começou a história de vocês juntos? Você fala, eu falo. Acho que eu vou corrigir você, vai. Ah, tá ótimo. Bom, na época, a Juliana não era atleta, né? Ela frequentava uma casa que eu tinha residência, que eu tocava com frequência lá, mas a gente se via, mas não conversava assim tudo. Uhum. A gente não chegou assim a ter amizade e proximidade. A gente se reencontrou 10 anos depois, que foi em 2020. E aonde que foi esse reencontro?
Ah, foi pelo Instagram. Nossa! Porque incrível que pareça, o meu Instagram curioso. Aparece sempre a galera do fitness. Nessa hora apareceu ela na não, minha busca. Mas foi muito engraçado. Nada porque... é por acaso. Não, mas foi engraçado porque nesse dia. Diz a lenda. A lenda. Né? Ele também fala que lembra de mim daquela época. Verdade. Não sei se é verdade. É verdade. Você é lembra? Verdade. Você lembra? Lembro, tanto que eu procurei. Foi você. Sim, eu tava na casa de uns amigos no meio da pandemia. Né? Sabe aquela coisa de ninguém sair de casa? Dele? Não, aí a gente conversando entre. Ah, bate-papo, joga foto. Lembra de tal pessoa? Você lembra de tal pessoa? Aí falou, você lembra do Bruno? Eu falei, nossa, nunca mais sou. Vamos procurar? Aí apareceu e entrei. Só que diz ele que nesse mesmo dia apareceu a minha foto. Verdade, apareceu. Foi. Aí eu acho que eu mandei uma mensagem pra ela no direct, não lembro direito como é que foi a... Não, eu comentei uma foto, aí você comentou e começou. Aí começaram a se falar de novo. É. Isso depois de 10 anos. Nossa. Caramba, e quando vocês reataram o contato, você já era atleta? Já, sim. Que sim. Loucura! Isso eu achei que ele não fosse lembrar, porque eu pesava 20 quilos a menos. Nossa, imagina, muda bastante, claro. Completamente. A muda feição muito. É mesmo, né? Mas a sua lembrança dela era diferente, provavelmente, né? Quando muda sim. Assim, né? Acho que todo mundo, né? 10 anos. É muito tempo. É muito tempo. É muito tempo. É bastante tempo. Hoje em dia a gente transforma em 10 anos. Nossa, eu sou muito mais do que 10 anos atrás. Totalmente, imagino mesmo. Mas é legal porque, em contrapartida, é muito pano pra manga pra voltar a conversar e falar, olha que legal, quanta coisa aconteceu, né? Então me contem, como que funciona, como é que vocês conciliam, né? A rotina de vocês, porque é realmente muito diferente. Atleta, disciplina da atleta. E o ator que também não deixa de ter essa disciplina, mas é pra uma outra construção, né? Uma construção de um personagem. Como que funciona isso? Ah, eu já gosto de treinar, acho que já facilita bastante, né? Com toda certeza. E aí, também já gosto de me certo, tem essas coisas em comum que eu acho que rola legal. E às vezes é até curioso quando eu chego de viagem no final de semana, assim, que eu toquei alguma coisa, eu chego, sentou o esforço, ah, vamos treinar, entendeu? Então, sempre um puxando o outro. Mas tinha que ser, né? Porque pra acompanhar o ritmo da atleta não é fácil, não. Peraí, mas o meu ritmo é o meu ritmo. É o né? teu ritmo. Não sou esse ponto tão profissional, digamos assim. Sim, você vai mais tranquilo. Tranquilo, eu gosto de treinar, mas também não pra competição, né? Ah, então, mas ele acompanha. Finalzinho de semana, então, vocês não põem o pé na jaca? A gente... É pra falar a verdade? Verdade! Juliana, gente, eu vou contar o que ele come. Conta. Ai, meu Deus, vai. Ele come um concreto que ele faz lá, mas assim, ele come um arroz que ele faz. Ele cria. Ele certo. Faz um arroz sem nada, assim, põe água e arroz, não sei se ele lava. Não põe cebola, não põe cebola. Por isso que ele nem tem pra saber. E o frango albino, que ele frita. Mentira. Também. Sério? Gente, ele come assim. Sem tempero? Não, ele se alimenta, ele não come. É bem pra... Assim, mas não é com dieta, não é. Então, eu ia perguntar, não, é preguiça. É preguiça de fazer. Que loucura! Se me bota pra treinar 2 horas pesado, mas se não me deixar meia hora cozinhando, que eu morro de preguiça. Caramba! Aí você põe o frango ali, só pra... bota aquele temperinho pronto, se já. Alimentar. Nossa, nesse caso, então, você deve ser essencial, né? Porque eu imagino que você... Tudo bem que a tua dieta, principalmente se você está em preparação... Ah, sim. É muito mais rigoroso, não tem o que fazer. Sim. Mas quando você tá mais tranquila, eu imagino... Como que é isso? Você gosta, você acaba fazendo, acaba ficando pra você essa função ou não? Ah, a verdade é assim, nós somos dois gordos de cabeça, né? Não de corpo, graças a Deus. Ai, assim, a gente foi pros Estados Unidos agora em março, esse ano, nossa. E a gente deu uma boa rachada. Os Estados Unidos é a Disneylândia dos marombeiros, né? Total! Pra comer junk food também. Total! Assim. E a gente, cara, de chavou, como fala aqui em São Paulo. É isso mesmo, né? E pô, depois a gente treinou também. Mas vocês estão certíssimos, tem que ter isso, né? Não, eu acho que faz parte. Sim. Faz parte do nosso resultado, a nossa alegria de enfiar o pé na jaca, caso seja uma alegria. Porque tem pessoas que não... E no final de semana eu dou uma relaxada também. Na semana eu seguro a onda, no final de semana eu fico mais tranquilo. E me diga uma coisa. Você muda a sua dieta de acordo com o personagem que você vai criar, que você vai interpretar?
Porque eu imagino que na tua carreira você já deva ter assumido aí papéis em que você precisava estar mais magro, outras que você precisava estar, né, mais forte. Como que é isso? Interfere diretamente, porque você falou que você tem um acompanhamento, né? Até para que você tenha um norte. Porque você sabe, eu tenho certeza absoluta disso, que você sabe se alimentar bem. Você sabe o básico do que você precisa consumir. Claro. Uhum. Mas em relação à quantidade, em relação a exatamente o que seria mais apropriado para você chegar mais rápido ao resultado que você precisa para interpretar e assumir aquele personagem. Você realmente tem esse acompanhamento no sentido de quantidades dos macro nutrientes que você consome por dia? Como que é isso? Como que é feito isso? Então, dependendo do que eu tenho que fazer, já aconteceu de eu ter que ganhar corpo, né? Que era um personagem que eu fazia uma peça. Tá. E ele trabalhava num cabaré, que acontecia uns strippers e tudo, então tinha que estar com um shape bem bacana. E aí eu ganhei um pouquinho de massa, tive esse acompanhamento, e eu ganhei massa. É mais fácil, porque você acaba comendo mais, eu já gosto de treinar. Minha mãe. Pronto! Minha mãe. Dona Laíde. Ganhar é fácil. Dona Laíde, já percebi quem faz as marmitas. Exatamente. Tem que até segurar a onda, porque, cara, comida da sogra, imagina, minha comida já é sem daquele jeito. Chega na casa da sogra. Não é que ele não gosta, como ele mesmo disse, não é pela dieta, é por preguiça. Então ele tem alguém que faz lá tudo bonitinho, tudo gostosinho. Tudo que não existe, gente. Exatamente. Não vou falar aqui não, né? Não tem como, é até desfeita. Não, ela já começa na quinta-feira a perguntar. Como final de semana ele tá sempre pra lá e pra cá? Esse final de semana ele vem. Ela me chama de Brino. Me chama de Brino. Mentira! Por que é Brino? Teve um dia que eu acho que ela tava falando. Sabe quando o nome da pessoa não vem? Que é o Brino. E aí, ele falar Bruno. Ela foi falar alguma coisa. Pronto, ficou, mas fica um apelido carinhoso. Pronto. Exatamente. Maravilhoso. Mas... E me conta uma coisa. Em que situação, de fato, conflita o ator com a atleta? Mas antes de você responder, a gente vai pro intervalinho e a gente já volta. Volta por trás de jaleco e agora quero saber, pergunta que não quer calar, aonde conflita, né, justamente essa convivência de vocês dois, você como ator, ela como atleta. Quer falar agora? Só eu tô falando, né? Eu tô concordando até agora. Ela tá aqui só pra ver se a gente... A gente tava conversando que é na comunicação mesmo. Tá. Porque o meu trabalho requer esse dinamismo, né? Uhum. Sim. Eu sou muito... Você é muito um patrão, né? Meu telefone toca, eu já respondo. Porque meu trabalho é um trabalho de urgência. As pessoas estão sendo fiscalizadas, está acontecendo alguma coisa... E eu sou de pronto. Ele já não. Ele é mais no tempo dele. É no tempo dele, entendeu? Porque o ritmo de correria dele é mais no final de semana, o meu já é o contrário. Tem que ter esse jogo de cintura, sim, de tentar, né? Adaptação. Exatamente, acho que ela vai conhecendo mais a forma que a rotina mesmo do ator. Exatamente, mas acho que a gente leva numa boa. E ela me acompanha também quando dá aqui em São Paulo, às vezes.
já fomos para Salvador, já fomos para outra cidade, que agora esse final de semana ela vai para Campo Grande. Que legal. É, ela faz, é parceirona, assim. Mas a Ju, como atleta, dorme bem, né? Dorme direitinho, consegue? Não, é verdade, você não... Ela é, com certeza... Advogada. Com certeza eu teria um resultado até melhor no esporte. Se você conseguisse... Se eu conseguisse me dar pelo menos uns 80%, sabe? Porque eu não descanso. Não, e assim, 7:30 da manhã, o telefone dela já tá, tipo... Vai, e aí, o que eu faço? Eu vou treinar e volto pro computador. Então eu fico até 1, 2 da manhã. Ah, isso é uma parada da minha beleza, a gente tem um ritmo diferente. Porque assim, 11 horas da noite eu já tô querendo estar tranquilo. Mas às vezes, a gente pra passar mais tempo juntos, a gente acaba indo treinar à noite. Sim. E aí, sabe assim, esse horário eu já tô meio... Não é o teu horário de pico, né? Já não é o meu horário. E ela tá ali... E você, o teu horário de pico de treino é à noite? Treino à noite. Que doideira! E eu só funciono assim, madrugada, à noite, mesmo final de semana. Dia de semana, cara. Então, mas olha que engraçado. Porque você tá acostumado a tocar. Ele não consegue me acompanhar nessa rotina, também não teria porquê, né? Mas final de semana, eu também, às vezes, não consigo acompanhar. Ah, também não dá, né? Porque não dá. É uma festa atrás da outra. Não dá. Nem eu quero. No começo eu queria em todas, né? Ah, imagina! Óbvio! Cafezinha! Era isso que eu ia perguntar agora, se você ia na Nossa, gente! Vou. Você vai? Mas com menos frequência hoje. Bruno, você como um ator, eu imagino que você tenha aí algum sonho de interpretar, de repente, algum papel, né? E eu quero muito saber, porque todo ator tem isso, fala, nossa, quero muito, gostaria muito de interpretar X papel. Mas antes, a gente vai pro intervalinho e já volta. Uma das perguntas mais poderosas que você pode se fazer todos os dias, todas as vezes que você precisa tomar uma decisão. Quem que eu quero ser amanhã? O cara que desistiu ou o cara que manteve? Você tem uma das duas opções. Ou você se compromete com o crescimento constante do seu próprio destino, ou você entrega as chaves e deixa a vida destruir você. Um caminho leva você ao sucesso, o outro caminho leva você à constante luta e dor. A escolha é sua. Você tem que estar disposto a sentir-se desconfortável, sentir-se desajeitado, enfrentar a rejeição, fracassar, sentir pressão. Você tem que estar disposto a encarar essas coisas, porque é isso que é o necessário para vencer. Temos que assumir o risco de viver a vida que queremos viver. Bem, adivinhe, existe um preço real para o sucesso e a vida cobra os pagamentos. American Sport Nutrition, nunca é tarde para virar o jogo. Estamos de volta com Por Trás do Jaleco e agora eu quero muito saber, Bruno, qual é o papel que você realmente sonha como ator interpretar? Podem ser dois, né? Pode, claro. Olha, eu queria sair desse... Me chamam muito para fazer bom moço, né? Essa coisa mais galã, tudo. Eu queria, sei lá, poder ou emagrecer muito, ou engordar, raspar na cabeça, sair, ficar assim, desfigurado completamente, assim, nessa parte física. Uhum. E obviamente que com uma dramaturgia bacana, complexo, né? Que a nossa vida no dia a dia é muito simples perto dos personagens. E também gostaria de fazer o cenário um Marvel ficar grandão assim, sabe? Boladão. Aham! Assim, eu já gosto de treinar. Porque ator não pode estar muito, aqui né? Aqui no Brasil não tem esse mercado, né? Você tem que ficar mais fininho. Mais slim. É, exatamente. Mas lá nos Estados Unidos que tem aquela indústria gigante dos Marvels, eu queria ficar tipo grandão, mesmo. As transformações são legais, né? É. Mas mudando de assunto agora, Nath. Sim. Olha, voltando lá do começo, que a Ju acompanhou sempre bastante o trabalho do Bruno como ator e tudo mais. Agora, ao contrário, ele já acompanhou uma fase sua de preparação, de competição, porque não é fácil não, viu? Não é nada fácil. Nossa, e é um universo muito diferente, né? É bem diferente. Não, ele acompanhou essa última preparação
Mas fala a questão do humor, né? Mas eu acho assim, é uma opção minha, né? Eu não posso deixar com que ele sofra com as minhas escolhas. Então essa questão do humor eu procuro dar uma administrada, né? Enfim. Aí ele me acompanhou, até achei muito legal, porque ele realmente, ele é meio desligado, né? Mas ele realmente cuidou muito de mim no pré-campeonato, né? Ele foi comigo pra Vitória e ficou todos os dias assim, vai dormir, sei lá, 15 minutos que eu te chamo pra comer. Que legal! É, olha, deu a hora de comer, ó, você precisa treinar, precisa fazer aeróbio, que não que sei o quê. Então até me surpreendeu, falei, ó... De pintar, e pintar também. Ah, ele me pintou também. Eu perguntar, faça pro pé. Sim, porque o André, meu treinador, não foi. Não, e o mais engraçado disso aí, que tava a Gabi, a filha dela, né, e elas tudo assim, não, tem que fazer isso. Pintar desse jeito assim, assado. Eu falei, gente, calma, eu vou pintar. Ficou melhor do que o André. Ficou super elogiada. Eu vou fazer. Ele é calmo, né? Gente, será que essa pintura... Ai, meu Deus, que medo, né? Eu falei, Gabi, fica de olho, né? Você já conhece como é que é. Foi a primeira vez que ele pinta. Você viu? Mas é! Paciência, era, vai devagarinho. Eu ia falar, não, foi a primeira pintada dele! Nossa! Vou te falar, viu? É sempre um evento essa pintura, viu? Sim, e é um momento, né? Que você tá tensa, você tá desidratada, você tá tudo. E é um processo que. Imagina, e é uma responsabilidade, porque imagina, você tem aquilo pra fazer e não pode ser errado, senão fica estranho. Eu falava pra ela assim, quando ela tava já na competição, eu falava pra ela, cara, é tão rapidinho, tenta aproveitar o máximo, ao invés de você ficar nervosa, aproveita, não, mas assim, são segundos, entendeu? Foi muito legal, porque ele me pegou, foi lá pro final, assim, do auditório, onde não tinha ninguém, e começou a ensaiar comigo, pose. Ai, que legal! Desfile vocês comigo. Vocês são muito parceiros, que legal, cara. Mas tem que ser. Ele conseguiu tentar usar alguma coisa da minha vivência que encaixasse ali. Exatamente. Eu falei, faz pra mim, não fica com vergonha, porque lá você vai ter que fazer pra todo mundo. Exato. Pra mim você não precisa ter vergonha. Então, falei pra ela, você tem que fazer mini competições durante o ano. Tipo, chama teus amigos. E faça. Já é uma berlinda, já é uma exposição. Não, você já vai ficar um pouco sem graça pra não chegar lá na hora e ter que resolver essa. Que é o pau. Gente, é muito complicado. E uma outra coisa que ele também levou muito da profissão dele na sua vivência é que como ele ficou cuidando de você. Por exemplo, agora tá na hora de dormir, agora tá na hora de comer, agora tá na hora de treinar. Tipo, ele viveu o seu personagem. Exatamente. Exatamente. Uhum. Não deixa de ser. Mas realmente ali, aquele final de semana, né, foram os 3 dias, né, que nós ficamos lá, ele abdicou, assim, da vida. Que legal. E ficou voltado. Emergiu. Mesmo, No seu computador. Porque eu fico preocupada, né? Porque eu sempre tenho essa coisa de cuidar, de estar fazendo as coisas pra ele, e tem a Gabi também, e ali ele realmente cuidou, sabe? Foi pra praia com a Gabi, aí vinha pra fazer as coisas comigo, então foi bem, bem parceiro. Cara, é muito legal observar como realmente se funde, né? As duas carreiras completamente diferentes, mas que se completam de alguma forma e que se ajudam de alguma forma. E com certeza o quanto isso trouxe de aprendizado pra vocês como casal, assim. Então, é muito legal. Cara, que prazer poder falar com vocês. Que prazer poder conhecer um pouquinho mais a história do Bruno. Conhecemos já a Ju e agora também revivendo tudo isso. É. Mas que incrível, sério. Tô muito feliz que vocês vieram, que vocês toparam aí essa entrevista. A gente que agradece. Obrigada. E também deixa suas redes sociais. Bom, @ Bruno Pacheco, oficial com 2 F's, né? Oficial em inglês. E o Pax Machines. É isso. Perfeito. E a Ju, por favor, relembre de novo. Ju Amali, _ atleta. Muito obrigada mais uma vez por vocês terem vindo. Espero recebê-los outras vezes. Vou chamar que a gente cola. A gente vem correndo. E até a próxima. Beijo.